Então, ó, é duas carreiras, é? Aí vem para a apresentação agora, vem Pingo representando Carlos Chagas, já na pista Pingo, vem montando agora, montando essa linda máquina, Mr. Red, vai trabalhando agora no segundo tambor, trabalho de Carlos Chagas, linda apresentação também no segundo tambor, aí Carlos Chagas para o terceiro tambor, vem voando, baixando de Mr. Red, vai se preparando na sequência, Francisco, vai trabalhando agora, trabalha, beleza, beleza. 19.986. 19.986. Vão, vai se preparando Orlando Sicupira. Na sequência, Murilo Júnior. Vem agora, vem Pingo, vem Pavão. Pista liberada para Pingo. Montando Yasmin Trump. Vem para os trabalhos agora, vem Pingo para o primeiro tambor. Aí a representação de Pavão, linda apresentação no primeiro tambor. Rodopiou bonito agora também no segundo tambor, beleza Pingo. Fez o corrupio bonito agora, vem para o terceiro tambor, vem a representação de Pavão. Trabalha bonito, trabalha perfeito Pingo. Aí agora vem para o tempo e vai se preparando Orlando. 2445 é o tempo. Mr. Red, representando Carlos Chagas, vai se preparando Francisco, montando Angel Flypoint, representando o ponto dos volantes. Pista liberada para Pingo. Pingo é o grande campeão de Padre Paraíso. Vem Pingo, vem montando Mr. Red. Aí vem Pingo para o primeiro tambor. Vem passando, voando baixo no primeiro tambor. Raul Alpio, beleza, Pingo. Vem para o segundo tambor. A representação de Carlos Chagas, trabalho perfeito, Carlos Chagas. Aí montando Mr. Red agora. Vai para o terceiro tambor. Vai preparando o Francisco. Agora vem para o tempo. 20.080. Aí apresentação de Pingo. Aí montando Yasmin Trubo, vai trabalhar Pingo no segundo tambor. Oh, já passou com o tambor e tudo. Novinha, se eu te pego, você vai gostar. Sem aproveitamento. Esse ritmo envolvente eu vou te arrochar. Vem, valeu, trabalho agora, vem Orlando Sicupira, vem a apresentação de ponto.